Vamos falar sobre desincompatibilização? Sem dúvida, uma palavra até difícil de se pronunciar, mas é a desvinculação da função para quem trabalha no serviço público e tem interesse em se candidatar. Este afastamento, para quem é concursado, é temporário. Para quem exerce cargo comissionado, é definitivo. O prazo varia de 3 a 6 meses, retroativo à data da eleição, neste caso, 2 de outubro. Mas por quê? Qual o motivo dessa desvinculação do serviço público? É simples. Busca-se impedir que a administração pública seja utilizada em benefício do próprio candidato. Além de servidores, é obrigatório para dirigentes ou representantes de autarquias, fundações, empresas, cooperativas, instituições que recebam verbas públicas, além de dirigentes ou representantes de órgãos como sindicatos e conselhos de classe. Essa desvinculação da função pública é obrigatória e necessária. Caso contrário, a candidatura não será homologada pela Justiça Eleitoral.